Quem é o próximo? Minha vez. Hollywood. Volta pros anos 90. Nosso futuro, Liu Kang. Isso é loucura. Isso não pode estar acontecendo. Pra trás, menina. Que tal mantermos isso entre eu e eu mesmo? Ah, ele vai matar a gente assim. Isso foi fácil. Sou meu próprio dublê. E você? Já tenho quem faça pra mim. Poser. Don't ruthless kick back, gruesome. Watch out for Judas, Vice and G-Unit. You better check yourself. For your wreck yourself, cause I'm bad for your health. I come real stuff.